Como eu falei para vocês, eu usei essa figura. Tarará, tadadá, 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 tadadá. Essa figura poderia ser definida em: eu tenho duas figuras, 4, e eu uni as duas últimas. 1, 2, 3, 4, tá, tá, tá. Só que eu pus um pontinho para ela ficar, dar uma ideia de swing do que eu estava fazendo, porque eu não fiz tá, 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 tá. Como eu estava fazendo, ficaria completamente quadrado, entenderam? Então, aí vem uma coisa, fazer a divisão é uma coisa, fazer um movimento melódico é outra, e swingar isso também é outra coisa. Eu levei um monte de tempo para conseguir fazer isso, gente. Então, vocês viram que funcionou em todos os tipos de divisões que eu estava fazendo, funcionaram essas células. Claro que eu usei outras. Aonde que eu quero chegar? É que vocês podem estudar a coisa matematicamente, cerebralmente, mas precisa ouvir o efeito sonoro disso e memorizar o sabor, o colorido, o som que essas figuras têm, entenderam? A ideia é que isso fique memorizado. Então, todas as figuras que eu já fiz podem ser usadas novamente, pode ser usada mesclado, pode ser isso, pode ser aquilo, blá, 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 blá. A ideia é que vocês façam isso constantemente em estudo, mas memorizando a sonoridade, certo?